Se pode contar. Não. Não é, não é essa história que eu quero, não. Não. História da minha vida que você batia em mim. É, da minha vida que é. Ai, fala a verdade. Eita. Mereço, viu, filho? Eu fui das caçulas, né? Então. Tá confortável, dona Joana? Tô confortável. Então tá bom. Dona Joana, como que é o seu nome completo? Joana Rosa Batista. Joana Rosa Batista. Nasceu em que lugar? Cristina, Minas Gerais. Cristina, Minas Gerais. É. É, a data pode falar, não? Pode. Eu sou de 25/2/54. 1954. Isso. Ô, dona Joana, o que que a senhora lembra do lugar que a senhora nasceu? Ah, muito pouco, né? Que eu vim com 6 anos. É muito pouco. 6 anos já saiu de lá? É. Daí não lembra muito como que era? Eu nasceu meu irmão lá, aí nasceu só ele e depois, né? Daí eu era acima dele. Eu tinha muito ciúme dele, né? Batia, dava uns tapas nele. Mas então, é isso aí, né? Mas eu tava com o quê? Ah, não, eu tinha assim uns 5 anos, vamos pôr. 5 anos? É, porque eu. A senhora sabe por que o pai e a mãe, pai saiu de lá, não? Ah, porque veio pra cá, veio um amigo dele que tinha comprado terra pra cá. Aqui, em São amigos, né? Em São Francisco Xavier? Aqui, né? No São Francisco Xavier. Uhum. E aí meu pai veio conhecer o estado de São Paulo, que ele não conhecia. Porque lá em Cristina, né, era muito assim, ruim pra ter. Eles lidavam com carro de boi, né? Carro de boi? É, meu pai é carreiro, meu pai tem muitas fotos do carreiro, sabe? Tá guardado, o Zé mesmo deve ter aí. Mas ele queria outra coisa, ele queria outros tipos de coisa. Daí veio com um amigo dele, um tarde maduro, que eu falo pra você. Povo dos maduros lá. Aí veio conhecer que amor. É pra lá que eu vou. Aí pegou a família e veio. Família inteira. Só ficou uma irmã minha, a mais velha, que tinha casado, morava lá. Mas os outros vieram todos, né? Uhum. Quantos filhos que era? Nós somos em 11, né? 11. 11. E a senhora é a penúltima? Eu sou a penúltima, tem dois abaixo de mim, né? Tem tem o Geraldo e tem a Marisa, que é os caçula. Os caçulinha. É, eu era da... Quando eu vim, eu era menininha. Eu tinha... E o que que eles contam, assim, os seus irmãos mais velhos? O que que eles contam? Como que era a vida lá? O que que o pai fazia, a mãe? Ah, o pai carreiro, né? Carreiro. Meu pai sempre carreiro, arava terra. Ah, o dele era, sempre foi lidar com bois. Mesmo aqui ele continuou lidando com boi? Chegou aqui, trouxe tudo que o povo queria, né? Porque ninguém sabia o que era arar terra. Aqui não. O povo só capinava, né? Vivia do carpi, da enxada. Ah. Quando meu pai falou pra ele, vocês estão aí dando de tonto aí, tem muita coisa, um boi faz muito mais do que, né? Aí meu pai trouxe, foi uma riqueza. Uhum. Meu pai que trouxe o carro de boi pra cá. Como é que ele trouxe o carro de boi? Então, veio tocado por terra. Tocado? É, e os bezerros, as coisas que era mais novo, trouxeram num, assim, carro, né? Caminhão. Caminhão. Não era bem caminhão, era aqueles carros desde antigamente, né? Uhum. É, caminhão, sei lá, o meu pai não explicava, mas as vacas, os boi... Trouxe tudo por terra, cavalos. Tudo. Um que você precisava conversar é o Daliso, meu irmão. Esse aí sabe a história toda. Ele veio por terra, ué. Ele de veio. Lá de Minas aqui andando a cavalo. Mas o então, que ele conta? Ele conta das paradas. Quantos dias foi, será? Ah, então é ele que sabe. Ele que sabe. Ah, é, porque é longe, né? É longe. Você vê quantos quilômetro dá daqui lá, né? Deve dar. Então, Daliso, ele que acompanhou mais isso, que trouxeram os cavalos, meu pai trouxe mula, coisas que não tinha pra cá. Burro, mula, uhum. Aqui não tinha. Aqui era o animal normal. E quando meu pai mostrou esses burros, mulas, muito bem arrumada, porque pra lá é muito, isso aí é de lá, de Minas lá é. Uhum. Aí foi uma história do meu pai vir trazer, né? Mas então ele tinha uma tropa de burro também? Tinha, meu pai também lidou com muito. O que ele transportava? Ah, milho, quando colhia a colheita, eram os cavalos, né? Ou os burros que puxavam, não tinha, né? Como trazido, você vê no guirra, meu pai lidou muito no guirra. Tinha que trazer de lá aqui. Tá. Não tinha caminhão, não tinha estrada. Era para transportar da roça pro paiol. Os burros era para isso. Então pegava lá, eles traziam de Minas aqueles já próprios.
aqui para cá não tinha muito isso. Quem trouxe mais isso para cá também foi meu pai. Tá o certo. Transporte de animais, né? Uhum. Ô, dona Joana, é. E os seus irmãos não contavam com o jeito que era a casa lá? Ah, eles sabem, né? Da casa da roça, você fala. Mas... Ah, conta, ó, eles que viveram lá, né? Não, mas eles falavam que era de tijolo, se era... Não, é de barro. Você sabe, barro. Barriada, que eles falam, barriada. Né? É, que põe o bambu, tudo, depois joga o barro e fica... É, como é que chama isso? Taipa. Pau a pique. Pau a pique, é isso. Tem também o taipa e o barro. E pau a pique. É, meu pai usou muito e paiol era de tábua, né? De paiol madeira, de fazia aquilo de madeira. Tá certo. É. E, então, aí quando a senhora veio pra cá, né? O que, que a senhora lembra de São Francisco, assim, quando a senhora chegou? A senhora, vocês vieram morar em que bairro? Nós já viemos pra cá, né? Nós já vemos aqui, sabe essa primeira casa que tem ali embaixo? É da Vicentina? Ah. Ali que nós ficou. Tá, então aqui é bairro... É, quem já morava aqui era o meu tio Zé Rosa, o pai do Milton. Ah. Mas como é que é o nome do bairro? Já era Santa Cruz? Não era, né, compadre? Não. Aqui era Santa Cruz? Não era, né? Como é que chamava aqui? Hã? Como é que chamava esse lugar aqui? Como chamava isso aqui? Põe esse aparelho, caramba. Tô sem aparelho. Saco. Como é que era o nome do bairro aqui antes? É, Santa Cruz. Mas sempre foi Santa Cruz? Sempre foi Santa Cruz. Ah. Não era Fazendinha? Fazendinha não, não é Borges. Não, outro lugar que tinha pra cá? Aqui é Santa Cruz. Então, porque eles que sabem mais, né? Eu, não, eu vim com muito pequeno. Então, mas a senhora ficou morando aqui até que idade? 19 anos, a senhora falou? Até 19 anos. Daí meu pai comprou uma chácara em São Francisco. E vocês foram pra lá? Pra lidar com leite. Daí, que aqui tava ficando difícil, já não tinha muito empregado pra ajudar ele. Ele também já não tava muito, né, assim, pra lidar no pique. Assim. E aí esse daí casou, que é ele que ficou aqui. A casa dele era pra lá ali. Uhum. Então os filhos que casou ficaram tomando conta e a legal. Minha mãe e ele desceram. Então, mas a senhora cresceu aqui então? Eu cresci nesse, aqui. Nesse lugar. Não é nesse lugar aqui, é mais pra baixo um não. pouco, né? Lá em cima lá era a nossa cima. Casa. Que meu pai levava eu a cavalo pra ir numa escolinha que tinha dali no Neu ali. Você sabe ele, Neu? Aham, uhum, sei. Que tem a casa do Neu lá, que era antiga. Aí pra escola. Só que depois meu pai comprou uma chácara que ele queria lidar mesmo, era com leite. Queria leite. Que o pai veio de Minas com essa ideia de aqui mexer com gado, né? Uhum. E o leite. Daí é onde ele comprou uma chácara ali em São Francisco. Então, quando vocês chegaram aqui, aí tinha casa ou vocês fizeram a casa? Tinha casa barreada, né? Que era eles que tinham ficado aqui. Ah, mas então os irmãos já tinham feito? Já tinham vindo. Ah, os eles... mais velhos vieram primeiro. Vieram primeiro. Depois... É, eles moraram aqui bastante tempo, onde de nós, pequeno, eu era pequena, né? Ah, eles moraram que uns anos. Que aí até antes. Meu pai lidar com esse gado todo, trazer os carros de boi dele. Aí foi um tempo bom. Uhum. Eles ficaram pra cá. Mas o meu pai não podia estar aqui, porque ele tinha que transportar, né? Daí o gado tinha que vir. Não tinha caminhão naquele tempo, não tinha essas coisas. E que eles que traziam andando. Andando, né? É. E o que, que a senhora lembra dessa casa que você veio morar quando chegou aqui? Quando eu cheguei aqui? É, como que a senhora... Ah, eu não... Você vê a idade, assim, muito nova, né? Então, pra mim era só coisa de mexer com barro. Eu sempre gostei de trabalhar muito, né? Fazer fogãozinho, essas coisas. Já era minha, meu, né? Então, a gente, criança, fazia essas coisas. Brincava com isso. Brincava com isso. É, fazia... Meus irmãos cortavam, assim, um pedaço, assim. E eles falavam, aqui você pode fazer seu fogão. Daí a gente rebocava, passava barro lá em cima, lá tem muito sim. Argila. Mas era barro branco ou não? Barro branco. Tá? Branco. Branco. Minhas irmãs rebocavam as paredes, né? Uhum. Era branco. E eu lembro muito disso. Pra mim aquilo era uma coisa maravilhosa, trabalhar com barro. É uma coisa assim, né, que a gente... Mas aí, a senhora brincava sozinha ou brincava com os outros? Tinha já, né, os que vieram, que um irmão do meu pai tinha vindo. Uhum. Tinha uma menina e sempre ela ia brincar comigo, porque eu tive três irmãos homens acima de mim, né? Uhum. É, porque daí eles desmanchavam o meu fogãozinho, que raiva, dá pedrada nele. Mas não tinha as crianças dos vizinhos? Não, não tinha. Não tinha? Era aqui pra cá, só tinha uma casa ali, aqui era mato, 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 matão. Mas o pai a derrubou? A estrada descia aqui, ó, aqui que a gente era o nosso caminho, né? O pai derrubou mata, então, ou não? Não, naquele tempo, eu já era o irmão dele mais velho, que já tinha vindo primeiro que ele,
já era divisa dele aqui, então já abriram o caminho. Né? Aqui, mato, mato, aqui era mato, e isso daqui era tudo mato. Meu pai, quando chegaram aqui, foram vendendo os pedaços, né? As pessoas vendiam, igual meu tio Zé Rosa, que era pai do Milton lá embaixo, que daí começaram, né? Tá, mas o pai não derrubou mato para plantar? Naquele tempo? É. Ah, quando chegou aqui, não. Quando é isso aqui, não. Isso aqui tudo, que era do meu pai, né? Tudo era do meu pai, era do meu pai. Então isso aqui tudo era normal assim. No... Aí que o meu pai trouxe o tardo capim gordura. Mas então já tinha pasto aqui? Já. Era matão pra lá, ó. Pra aqueles lados ali, ó. Ah. Que ali até meu pai lidava com o povo lá. As onças passavam. Era, pra eles era normal aquilo. Ah. Né? Caçavam. Naquele tempo caçavam, né? Mas então, a senhora tava falando de brincar, né? É. E a roupa dos seis, quem que fazia? E a mãe. A mãe fazia? A máquina de costura dessadinha. Fazia. Para os filhos, ainda fazia para os compadres, pros as carças, aquelas carças grossas, né? Que ela falava assim, a carça, filho. Hoje, estou com a carça ali que tá quebrava a agulha, mas ela tem, sabe, a máquina até hoje, tá? E que a agulha era do quê? É, quer dizer, o tecido era do quê? Naquele tempo aqui, eles tinham uns vendedores que vinham para a roça, trazia o tardo fardo, sabe? Os vendedores vinham de não sei de onde, de São José, não sei de onde, naquele tempo eu era criança, né? Então, chegava e vendia aquelas tecido ali, fazia calça, camisa, naquele tempo não tinha, a gente não comprava nada pronto, não é mesmo? Uhum. Naquele tempo não, então as mulheres costuravam. Mas eu perguntei porque a senhora falou calça grossa, né? Grossa, jeans, né? Não é jeans, é um pano grosso, é brim. Era um brim? Um brim grosso. Uhum. Que aguentava mesmo, né? Para os homens trabalhar nesses roçados aí, né? Uhum. E você usava calça ou usava saia? Eu usava vestido, mas era uma moleque. Tudo com meus irmãos. Porque eu fui criado no meio de três moleques. Uhum. Então eu usava calça igual eles. Usava igual eles? É, porque eu era uma meia molecona, né? Sei. Ah, montava cavalo, andava cavalo. Então eu gostava da calça, igual meus irmãos. Aí a minha mãe já fazia até calça pra mim também. Mas e tinha sapato, não? Tinha sapato. Naquele tempo, né? A botina de couro, né? Era uma botina de couro. O pai já ia, já comprava pra todo mundo. Pra todos? Pra todos. Desde criança já andava de botina? Desde criança já andava de botina. Uhum. Né? Que era o que aguentava aqui na roça. Não é tênis igual hoje, nós. Naquele tempo era tudo de couro, né? Porque não tinha essas fabricações de plástico, nada de plástico, né? Borracha, é. É. Então era uma coisa assim que aguentava a criançada. Mas a senhora falou que era meio moleque, né? Mas a senhora não ajudava? Né? Criado no meio de três moleques, pra mim montar em cima de um cavalo, assim, era qualquer encostava assim e saía. Sem cabresto, sem nada, vai você ver. Sem cabresto, nada. Hoje eu conto pros meus filhos, ah mãe, não é possível, é mentira. É mentira, eu falei, se tivesse gravado, né? É, porque não tinha, a gente não tinha, o outro viveu com os, né, o jeito que era. Então, eu estudei lá naquela escolinha perto do Irineu, lá embaixo. Mas lá, então, a senhora ajudava o pai e a mãe, não? Ah, buscar a criação. O pai falava que tinha cavalo que ficava lá, ó. Lá para debaixo daquilo lá, ó. Naquela eu pegava mata, um, né? Montava nele, ia buscar os cavalos pro pai sair, ué. A tropa e os camaradas que iam para roçar longe. Então, só para você ter ideia, a gente era assim. Era, vai lá menina, busque cavalo para mim, então você entendeu? Então eu criei moleca, é gostoso isso que nunca tive problema de, né, medo das coisas, sempre. Mas não tinha medo e nem nada, de assombração? Nada. Andava de noite assim? Andava, acendia aquele farol de novo, ia para casa dos outros jogar truco, era gostoso, porque às vezes tinha a casa do meu irmão que casou. Ele não gostava que nós íamos, ele era louco por causa de um truco. Daí meu irmão Daliso, você já viu falar Daliso, né? Já. É, o Daliso ia, nós ia também, só pra brincar também. E era gostoso, essa vida minha de criança foi molecona. E é uma coisa que a gente criou e passei isso pros meus filhos, né? Que nunca nada é ruim. A gente que faz as coisas ser ruim. Mas a gente escolhendo, né? A gente sempre tem o melhor, que meu pai sempre falava. Seja sempre firme naquilo que você fala. Meu pai era um homem muito assim, de ensinar nós a ter a firmeza naquilo, né? Você não ficar... Não tinha aquele negócio de choreira, nhenhenhen, mamãe, nhenhenhen, não. Era tudo o jeito que ele, né?
Mas ele era muito bravo, não? O pai era. Era porque ele não gostava, né, de brincadeiras assim, de machucar o outro, essas coisas, não. Ele punha tudo muito de castigo. Ele era uma pessoa assim, enérgica, ele gostava, né, a hora de trabalhar, era trabalhar. Eu fui muito moleca. Eu fui muito pequenininha, eu já andava na garupa dele, né, para poder ajudar ele a tocar a criação, porque a gente pequeno era mais fácil cercar o boi quando, né, ficava numa porteira. Era legal. Uhum. Então, fui muito moleca, muito... E ele queria muito bem eu, nosso, meu pai, nossa, ele falava, vai, Joana, vai, logo que eu sei que você já vai e volta. Aí teve um compadre dele, que a mulher dele morreu, ficou a menina, que é a mulher do pai do a mãe do Fabiano. Aí trouxe essa menina, daí eu fiquei meio enciumada. Ai, fiquei enciumada dele, tudo era pra menina. Aí foi uma época que eu passei um pouco meio... aperto, mas depois fui me adaptando a ela. Uhum. Porque, coitadinha, né? O pai, a mãe morreu, o pai falou, não, a menina é sua, que é a mãe do Fabiano, lá em São Francisco. Daí que eu fiquei meio enciumada, mas foi ótimo, que era uma menina para mim brincar. Que eu era realmente uma moleca. Vivia de tudo que os meninos brincavam, tudo que eles faziam, eu fazia, né? Quer dizer, daí que a minha mãe teve a pequenininha, que é a Marisa, que mora ali embaixo. E eu fiquei enciumada, né? Porque... E o pai e a mãe não batiam, não sei? Às vezes dava umas correadas, assim. Principalmente a hora que nós estávamos fazendo arte de cavalo, né? Se batia no cavalo, saía correndo. Soltava o bicho só pra ver ele pra pintar e bordar, né? Então a gente... É... Às vezes o pai dava umas guascadas, gente. Mas ele dava também com amor. Não era aquele pai que bate. Aí ele fala que batia muito, porque ele já era moleque terrível, né? Mais velhos, mas... Eles eram pior, então. É. Nós já era mais calma, mais... já não tinha tanta brincadeira, né? Ô, Joana, e quando ficava doente, o que fazia? Você lembra? Ah, levava na garupa do cavalo. Lá tinha um farmacêutico em São Francisco. Esse era o nosso médico. Não, mas quando vocês moravam aqui? Quando morava, daí já tinha mais, né? Já tinha mais um... Assim, uma farmácia maior. Mas não, um aqui posto. Eu tô falando na aqui roça. Aqui não tinha nada, não. Tudo era ali, São Francisco. Tinha que ir lá para São Francisco. Tinha que ir lá. Mas assim, não tinha benzedor, não tinha gente. Que... Ah, benzedor que mais tinha, né? Tinha? Ia para aquele lugar, né? Para benzer, para o lugar. Mas eles acreditavam muito nisso, né? A minha seus pais levavam? É, levavam. Levavam porque eles achavam, né, que... Uma pessoa ajudando, que sabia o que que era, né? Uhum. Então a gente tinha... Mas você nunca foi no benzedor? Uai, eu ia, que a mãe levava, tadinha. Vai lá benzer essa menina, ela tá com bicha. E aí aquele tal negócio, né? E a gente acreditava nisso, sarava, né? Uhum. Aí fazia, ensinava, que é, porque o povo ensinava remédio. E os remédios caseiros, você sabe, são maravilhosos, né? Então, e o que que a senhora lembra desses remédios? Então, tomava esses remédios ruins, daí... Mas lembra de algum, não? Ah, quer ver? Tinha um remédio que eu detestava. Tardia. Leite ferrado, não era? Ah, era qualquer coisa mesmo assim. Eu sei que a gente parecia um magnésio, assim, uma coisa dele. Era forte. Mas era feito em casa? É, pra poder, né, tirar. A mãe falava as bichas. Uhum. Os vermes. Era feito em casa. Mas só nunca aprendeu como que era? Não, não. Que daí era, né, quando eu era mesmo menina, né? Então uhum. Não tinha interesse. Mas era o povo que, né, tinha os benzedor, benzia, jogava aquelas águas, tinha uma raiva que os homens jogando água. Mas hoje a senhora usa alguma não. planta ainda de remédio, não. nada? Não. Nem um hortelã, uma erva cidreira? Não, mãe. É normal. Hoje, então? Eu ensino meus filhos, ensino eles, né, a Marcelinha, como é bom pra, quando tá com barriga ruim. Até hoje meus filhos tudo falam, mãe, que é remédio, só ensino é bom. Então passou, né? Uhum. Passa sim, a gente passa pros filhos. Mas eu queria saber, a senhora falou da Marcelinha, qual mais que a senhora Marcelinha, usa? Marcelinha, quer ver o maracujá, né? Maracujá? Aí, maracujá, pra você dormir não tem de bom, né? Mas a eu... folha do maracujá. A folha. É. Aí ensinei pra eles, pica umas três folhinhas, põe no meio do chazinho. E dá pra você ver as crianças, nós dormíamos. E eles falavam, oh, mãe, que beleza que é remédio. É assim que foi acostumada, passando pra nós. Marcelinha, pra barriga ruim. Uhum. A Marcelinha, quando você tá com uma barriga ruim, minha filha, você faz assim, ó. Lava bem ela e faz assim, pra você ver. Foi que dia que eu vim aqui que eu comi, não sei, a carne do alho, que o alho tinha deixado ali. Mas passei mal. Mas tomei uma copada, já fui embora boa.
A Marcelinha. A Marcelinha. É, você faz assim, deixa ela amarga, amarga, amarga. Você põe no copo, aquilo você já vê o verde dela ali e manda. Sem ferver mesmo? Sem ferver. Uhum. Natural, né? A Marcelinha. Fora... Depois queria que a senhora mostrasse qual que é a Marcelinha para ver se é... Tem aí? Faz? Eu acho que deve ter. Então depois a gente caça ela. Depois aí. Né, caça aí. Parece que é pra então, lá. Então, quando a gente sentou aqui, só tava falando de piolho, né? É. Não tinha remédio para piolho naquele tempo? Piolho naquele tempo tinha que passar aquele. Eles falavam pó de broca. Quase que matava a criança, né? Pó de broca? De broca, para matar piolho de galinha. Mas que era? Que comprava, era um pó fedido, horroroso. Comprava na farmácia? É. Aí punha na cabeça, a mãe punha na cabeça da gente, assim que a gente ia na escola, pegava, né? É. Aí punha e punha aquele pano. Mas morria tudo. Morria, o bicho era é o pó de broca, mas era perigoso, né? É, e, mas você assim, não usava, tinha, não né? usava folha de fumo? Não. Nada? Não, o pó de broca o pai tinha, né, pra poder. Mas e piolho de galinha, por exemplo? Ah, não, piolho de galinha daí era lavar só, né? Lavava, não tinha problema. O piolho de gente que era que nós pegar na escola, né? Ah. Aí era esse pó de broca aí, tardinho. E comida, dona Joana? Que a senhora lembra que vocês comiam? Qual que era o café da manhã, o almoço? Ah, café da manhã, minha mãe sempre já tava nos bolinhos cedo, né? Bolinho? É, porque era o que tinha, né? Do que era e o bolinho? Tá, bolinho de fubá, né? Porque naquele tempo nem trigo não tinha. Depois que apareceu o trigo. Fubá? Fubá. Fazia aqueles, né, amassava ali, mas ficavam os bolinhos de fubá tão gostoso. Que era fubá com ovo? É, ovo e punha, né, o tempero, o salzinho, se for de sal. O pai gostava de sal, nós gostava de doce. Aí a mãe punha açúcar para nós, pro pai, pros meninos que ia trabalhar, punha de sal. De sal, né? É, fazia aqueles bolinhão assim. Porque punha aquilo na gordura, aquilo até, né, e não, a gordura muito limpinha, muito pura. Gordura do quê? De porco. De porco. Olha, naquele tempo não tinha óleo. Era de porco. Aí punha aquilo, estava tão quente que bastava jogar ali, dava umas viradinhas. Já estava bom. Ficava bom. Era frito, era então? Era o que o povo, né, usava. Uhum. Frito. Você vê, naquele tempo a gente usava tanto fritura. E açúcar, qual que era? Vocês compravam? Açúcar grosso, né? Aqueles aquele cristal. Ah, era cristal. O nosso não chegou a ter. O pai gostava de comprar o... Esse escuro. Mascavo. Mascavo, mas era muito caro aqui pra cá. Ah, era caro? Era mais era caro o cristal, que o outro? Cristal, vinha até, porque vinha no caminhão leiteiro pra eles, né? Ah. Trazia aquele saco, era saco, é, de não sei quantos quilos. Uhum. Porque era bastante gente em casa, né? Nós somos 11, o pai e a mãe 13. Uhum. E os camaradas uns 4. Morava o camarada com vocês? Morava. Na casa, não? É, não, o pai fazia casa pra eles. Fazia pra eles. Porque ele trouxe o povo de Minas, né? Ah, e trouxe de lá. Porque aqui era matão, né? Isso aqui tudo era mato. Foi tudo derrubado isso daí naquele tempo. Né? Então, isso que eu queria saber. Eles limpando, que derrubaram? Não, aí naquele tempo, para pôr gado, tinha que derrubar os matão. Daí foi desmatando. A senhora lembra como que eles derrubavam, não? Ah, roçando, né? Não, mas roçando árvore? As árvores. Mas não era árvore naquele tempo, era matão, assim. Ah, árvore, era capoeira. Tá. Então, cortava só, entendi, né? É. Tá. Aí depois nascia de novo. Depois virou o samambaeiro, que é o samambaeiro, começou a nascer. Ah. Aí o samambaeiro já era mais fácil. Eles botavam... Aí meu pai lidou também, trouxe de Minas o capim-gordura. Ah, esse é? Veio de Minas. Aqui não tinha? Não tinha capim-gordura. Então o que o pai fez? De lá trouxe para cá. Aí trouxe caçacaria. Veio um... Eu lembro que veio um velho trazer, o carro dele quebrou. Aí que começou. E daí meu pai aqui foi um dos primeiros que teve o capim-gordura, que uhum. chamou muita atenção. Sei. Porque aquilo o gado gostava demais, né? É. É onde meu pai criava boi, né? Pra vender. O pai foi muito negociante de boi, vendia. Que mais que vocês criavam? Era porco, galinha? Tinha, porco, não? Galinha. Meu pai nunca gostou de cabrito, seus coisas. Não gostou. Não, né? Não, nunca gostou. Mas gostava de, né, de porco, de... Criar porco, vendia aqueles porquinhos naquele caminhão leiteiro, aquelas bandas de porco, dá até gosto de ver, né? Fresquinha, natural. O pai vendia, mas criou muito porco. E o pai sempre foi mais gado leiteiro. Mas daí depois que ele foi fazer o mexer com o leite, né? Rebanho de leite, né? É. Daí veio as vacas, né? Trouxe tudo de Minas também. As vacas dele eram importadas de Minas? É, tudo de Minas. Daí o povo ficava louco, né? Que via aquelas vacas enchendo aqueles bardão. Ficava tudo com vontade de ir lá. Daí levava pra comprar lá.
Eu meu pai sempre foi muito assim, negociante, né? Uhum. Comprava lá, trazia aqui. E o povo gostava muito dele por causa disso. Trazia camarada de lá, né? Para trabalhar para o povo aqui. Eu estava perguntando a comida. É. Vocês comiam coisa da horta? Da horta, direto, era direto. O que, que era que vocês comiam da horta? A couve, né? O, comia assim, espinafre, não. Naquele tempo, o que, que era? Mesmo almeirão. Almeirão, coisa meio amarga, mas ou coisa interessante. Não é aquele roxo, não, né? Que, é, que tinha um desejo. Claro. É o claro. É o claro. E as batatas, né? Plantar na, ali na horta, batata doce, já tinha, tudo já tinha. E aquelas taioba, taioba, serraia? Essas coisas, eram as antigas, diferentes, né? Hoje nem tem mais. Taioba? Taioba daquele tipo lá, não tem mais. Eram umas que a folha era bem rasgadinha. Era gostosa. E assim, serralha? Serralha, o pai trazia muito da roça, né? Que, bredo. Né, tinha no meio, dava no meio do milho, né? Uhum. Lá já colhia, né? Que jeito comia serralha, sabe? Serralha, de tirava as folhinhas, né? Eu sei, mas assim, no feijão ou fazia pura? Como que fazia era? Pura. Pura, é, só é, ela, igual couve. Dava uma, por exemplo, minha mãe fazia assim, fritava o torresmo, deixava a panela quente. O que, que ela fazia? Pegava uns torresmos, aquele bem pequenininho, punha ali. O que, que ela fazia? Mexia ali, pronto. Que dá uma queimada só com aquele gosto do torresmo. Ficava bom demais, menina. Fica ali, mesmo. É, nós tudo comia. Porque não era assim, para nós é uma coisa, né? Era o que nós tinha. Não achava amargo, né? Não, não achava amargo. Isso que eu falo hoje, as crianças nem comem nada, né? É. E eu, daquele tempo, não, para nós era normal. Gostoso, você precisa ver. Eu fui criado mesmo. Aquele caruru, bredo. Você conhece? Eu não conheço, eu não lembro. Da folha redondinha, não? Não. Não lembra? Não lembro. Comia mais... Caruru eu lembro. É o caruru, é? É, o caruru eu lembro, que dava na roça, assim. Dava. É. Tem gosto de espinafre. Meu irmão mesmo tinha, tem gosto de espinafre, verdade. É. Caruru. Comia alguma outra planta, assim, ora pronobis? Ah, isso eu não lembro, viu? Beldroegão. É. Major Gomes. Não lembro esses nomes? Não, desses não. Não lembro. Esse aí pra nós é meio, né? Cambuquira comia? Cambuquira, sim. É. Nossa, bom, né? Nossa, cambuquinha era da hora. Tinha uma planta, uma que parecia uma melancia, uma abóbora, gília. Você lembra disso? A gila. Lembra da gila? Lembro da gila. Que jeito. Pra nós era, como diz, nós falávamos que era melancia naquele tempo. Parecia era melancia. Parecia melancia, então pra nós era melancia da roça. É. O pai comprava às vezes melancia e falava assim, agora vocês têm aí, vocês não precisam mais. Mas você lembra dessa gila? Lembra, dava sozinha? É. Nascia sozinha? Nascia não? Sozinha, porque ela era da própria, né, natureza dos que nasciam. Uh-huh. Ali dava aquilo, né? E pra nós era uma delícia. Aí comia. Vocês comiam que jeito a gila? É, então. Cortava igual corta melancia mesmo, né? Aí comia pura assim? É. Pra nós era aquilo delicioso. Às vezes meus irmãos punham sal, outro punha açúcar, né? Uh-huh. Pra dar um gosto. Porque fomos criados, né? Com esse tipo, tudo que dava na roça, a gente, para nós era uma maravilha, porque nós não conhecíamos a cidade, nós não sabíamos, né, de onde vinham as coisas. Vocês não iam muito para a cidade? Não ia, nós não íamos, porque São Francisco era uma passagem, só tinha um bar. Não tinha grande coisa tinha lá. Tinha grande, né? Coisa. Só quando tinha festa, aí o povo trazia as coisas diferentes, a gente comia, né? O pai comprava para nós. As festas eram onde? No bairro ou não? Não, festa aqui, tô falando em São Francisco. Ah, daí São era só a capelinha. Naquele tempo não era São Francisco, capela. Era na capela. Ah, hoje nós vamos na capela. Hoje tem leilão, tem churrasco. Tem, churrasco nem existe. Tem leilão, tem uma missa, o padre vai vir rezar hoje. O padre vinha a cavalo, de Monteiro Lobato, coitado do padre. Pensa pra você ver o sofrimento. 18 quilômetros. 18 quilômetros, coitado, vinha pra celebrar uma missa. Não tinha. Uma vez por... É, uma vez por mês, por assim. Por mês? É. Então, você imagina, daí a mãe levava nós, né? Vocês iam a cavalo, não? Nós ia a cavalo. Vocês tinham animal bastante, tinha, né? Tinha, tinha. O pai sempre, né? Aí as minhas irmãs levavam e os mais pequenos, que é o caçula, que a outra, ia com ela, né, a cavalo. Nós ia andando a pé, mas depois o pai punha cada um na garupa, montava de dois, de três, assim, nos outros cavalos, né? Dali o meu irmão carregava nós. A gente era gostoso aquilo, né? Mas a gente gostava de andar a pé, porque já era acostumado. Era acostumado, né? Né? Para nós não tinha distância. A gente queria ver gente. E na praça, né? Naquele tempo não era praça, era um caminho atravessando São Francisco ali.
Daí a primeira festa que o meu pai fez também foi fotografada tudo. Ele foi festeiro? Meu pai falou assim, ah, fazer uma festa boa e dá carne pro povo, chega da bolacha. Bolacha naquele tempo não é bolacha, é pau a pique. Pau a pique? O povo não conformar da festa do meu pai, então eu tenho bastante coisa do meu pai. Ah, é? Tenho. Ah, tem da festa dele. Eu queria ver essas fotos depois. Fazendo o povo, para eles não conformavam aquilo, né? De assar a carne ali no fogo ali, né? O churrasco, né? Então foi a festa mais importante que teve, que do legal. Meu pai. Foi na capela mesmo? Foi na capela. Foi em frente à igreja ou não? Foi em frente à igreja. Acho que eu vi uma foto dessa, fazia uma valeta no chão. É, valeta assim. No chão. Pra poder. Acho, né? Que eu vi ah, então, uma foto dessa. Eu acho que tem lá. Eu vou dar umas procuradas lá. Ia ser legal deve ter também. Isso aí. Essa é boa. Que é uma coisa, né? E banheiro, vocês tinham em casa, lembra ou não? Banheiro não tinha. Tinha aqueles negócios que até hoje ainda tem algum que tem, né? Vai e faz o buraco lá, fecha assim do lado. Faz uma casinha. A casinha e deixa a água levar, né? Deixa a água que levar. Que é o erro, né? É, mas era o jeito que vocês faziam. Era o jeito. Ou então aquela que fazia a fossa, a né? Fossa fazia o buraco. Grande, né? Depois entupia, né? O pai fazia assim. E vocês já tinham papel higiênico? Não tinha? Não tinha. Era, era folha. É folha. Uhum. Tudo, né? Todo mundo já usava folha. E a energia elétrica tinha ou não? Não, né? É muito difícil. Poucas pessoas tinham. Custou, né? Aí meu pai falou, que pôs. Ele porque pôs, ele conseguiu mas... ter a... Como é que chama aquilo lá? Não sei. É, meu marido sabe como é que chama. Transformador? O negócio, a água gira. Ah, tá. Eu como entendi. É que é? O negócio gira. Eu sei que faz alguma coisa que causa energia. Aham, uhum, um gerador. Marido, gerador. O pai foi o primeiro a pôr aqui. Ele arrumou um gerador e pegou, botou na água. É, arrumou um homem lá, não sei da onde que era o homem veio e pôs. Nossa. Instalou. Aí foi mas uma beleza, que alegria. Hein? Que alegria que ela... Luz clareando, acabou aquela lamparina caindo pro chão, aquela sujeira, aquele fedor de querosene. Aí era uma delícia. Aí né? Era bom. Era. Aí botou rádio. Aí botou rádio, né, tudo. Ai, foi bom demais. O que, que você escutava no rádio, você lembra? Ah, era aqueles programas antigos de, né, que eu contava as histórias, cantava, que o povo cantava aquelas modas, eu lembro disso. Uhum. Aquelas modas antigas, né, que... E o pai escutava o notícia? O pai escutava. Notícia ele escutava ou não? Não, o pai nunca foi muito de escutar rádio, essas coisas. Nós que gostávamos. Vocês que gostavam. Nós até brigávamos. Tinha uma novela de noite. Era um abrigo que meus irmãos queriam escutar. Como é que é? O cangaceiro, o cabaceiro. Como é que era o nome da... Eu lembro, eu tô querendo lembrar. E eles ficavam lá com aquele rádio fazendo barulho. O pai só fazia assim na cama. Acabava, murchava. Era, né? Naquele tempo, porque tinha que trabalhar no outro dia cedo. Acordava cedo, né? O pai só dava que eu lembro. E nós, nossa, né? Ficava com o rádio baixinho, eu escutando minha irmã, né? Ficava assim, ai meu Deus, quer ver o pai? Ah, não adiantava. Quando veio, ele já dava aquele ran-ran dele. 10 horas, né? 8 horas. E aí vocês respeitavam? Respeitavam, porque era lá o velhão. Ele que mandava. Ele mandava, porque 4 horas, 5 horas, já tava pulando todo mundo, né? Da cama. Mas e antes do rádio, não, o povo não contava história? Ah, contava muita história. Eu lembro quando meu tio veio de Minas pra cá, ele era muito mentiroso e contava mentira, né? E pra nós aquilo, nossa, foi um teatro, né? Porque daí ele contava que a mula sem cabeça andava, depois acharam a cabeça da mula, a mula não queria. Ah, era aquelas bobeiras e pra nós aquilo... Meus tios, tadinho, quando vieram. Aí eles falaram que lá em Minas tinha muito mula sem cabeça. Daí eu falei, nossa, até hoje aqui não vi nenhuma. Porque a gente ficava, né? Que é isso, né? Mula sem cabeça. E lá pra lá disse que tinha muito. Então era uma coisa, assim, interessante pra nós, né? O pai contava das coisas dele também, que viu, que não viu, né? E cigano não passava por aqui? Não, era muito aqui difícil. Não. Às vezes passava, mas o pai fazia o bicho correr, que ele já pegava o rei e falava, some daqui. Ah, é? O pai sempre foi muito bravo, né? Uhum. Como é que você está entrando num lugar que não é seu aqui? Volta para trás com isso daí, que aqui não é lugar. Ele fazia os coitados dos ciganos. Ah, coitado, coisas nenhumas, roubava cavalo, é. Né? Então aqui, ó, vinha por trás ali, aqui cortava, né? Você vê lá, dá uma voltona. E aqui não. Aqui você já corta um pedaço. Então eles vinham por aqui a cavalo. Eles não eram bobos, né?
para dar aquela enorme volta lá. Então, quer dizer, meu pai foi aonde ele cortou o barato deles. Daí foi lá, pegou os moirões, não deixou mais passagem, porque eles roubavam o cavalo. Uhum. Eles não eram boa coisa. Os ciganos sempre foram danados, né? Então, o pai pegou e tirou esse caminho. Aqui passavam os que moravam, que era o seu Zito, né, dedo, que era o dono da, ali em cima da divisa do meu pai, que permitia, por exemplo, eles tinham que levar gado para um lado, para outro, né, porque trocava de pasto. Uhum. Isso aí era aí normal. Sim, né? Aí era uma coisa para usar em benefício para mais gente transitando, não. Não. E falou de cigano, eu lembrei de tacho de cobre. A mãe não fazia doce? Fazia. E tinha tacho de cobre? Tinha. Comprava, o pai comprou do cigano, que é uma vez. Comprava deles, Comprava, né? deles. Quando eles enchiam o saco que o pai queria passar, o pai fala, traz um tacho bom pra mim. E eles, por causa que cortava caminho, que você imagina dar a volta lá, não sei na onde, aqui eles cortavam. E o pai, você vai passar aqui, mas você me deixa o tacho melhor que você tem. O pai era terrível. Meu pai foi. O pai era negociante mesmo, hein? É, mas ele tava certo, porque eles eram danados pra roubar a criação também, né? Matava e levava. E a água, como é que fazia para chegar em casa? Não tinha, tinha torneira dentro de casa, não? Não, a água sempre veio de alguma mina, né? Que igual até hoje ainda tem, né? Não, mas e como que já tinha aquelas tubo de plástico? Não, não tinha ainda, eu, né? Fazia, né? Fazia pro chão. Pro chão. Vinha aí chegava toda, perto de casa. Chegava, punha a bica. Aí punha a bica. Punha lá bica, que vocês lavavam a louça. Lá que lavava a louça. Lá mesmo que... no frio, tudo? É, não, lavava dentro de casa, né? Porque daí já tinha o fogão de lenha, quentava a água lá, lavava dentro de casa. Ah, lavava dentro, porque tinha bacia. Já tinha bacia, né? Lavava, porque tempo era muito, tudo bacia. Bacia de metal. Metal, aquelas coisas, né? Vocês tomavam banho na bacia? Tomava banho, né? O pai comprava aqueles bacião pra nós. Era uma briga na hora dos banhos, né? É? Por um que falava, briga? Um falava fria, o outro falava que nós já ia, um falava o pai. E não fica aí demorando, que tem que dormir, porque nós, 6, 7 horas, a gente tinha que estar dormindo. Uhum. Que você sabe. Ah, para não enrolar, né? Para não enrolar. Mas daí tomava banho, tomava, com sabão? Quentava, é. Que sabão que sabão era? Sabão que fazia, era de pedra, né? Ele é de sabão de... Como é que é? De cinza? Cinza. Aí. Era, a mãe fazia de quadra? Fazia de quadra. Tinha aquele negócio pingando. Então, daí isso aí a gente usava, porque por isso que nossos cabelos eram bonitos, que eu falo para você. Né? Cuidava do cabelo, era bom isso aí. Era bom, usava pra lavar louça, pra tudo? Lavar louça, pra tudo. Então isso aí eu vi muito, né? Porque eu cheguei a ver bastante isso. Uhum. Então a gente teve, aí foi uma vida assim, que a gente foi criada, né? A família, depois foi casando, os irmãos, né? Aí a gente ficou mais, como diz, da cidade também, né? Uhum. Daí eu tenho uma irmã que já foi pra cidade, a outra mudou ali pro Machado, a outra já foi, carregava eu aqui em casa. E essa vida, assim, a sua fala com uma saudade, parece? É uma saudade, assim, sabe? Daquele tempo que a gente não tinha maldade, não tinha, ninguém tinha maldade, gente. A gente, tudo pra gente era bonito, era gostoso, né? Não tinha essas coisas de ficar... Você vê a televisão, por exemplo, tragédia e coisa. Então a gente, né? Naquele tempo, não. Contava da onça, contava, né? Das coisas natural. Que hoje você vê... Dá nojo assistir uma televisão. Dependendo do que você vai ver, você nem... Eu não assisto televisão, gosto, que é só quando eu quero alguma coisa. Uhum. Né? Mas naquele tempo eram os causos, né? Os pais contavam do que eles passavam e a gente adaptava isso. É onde que eu estou escrevendo a história do meu pai por causa disso, das histórias dele, né? Eu quero ajuda, viu? Quer ajuda? Quero ajuda. Então, viu? Só não quer contar um pouquinho dessa história aí do seu pai? Do meu pai? É. Vamos, eu vou dar uma parada porque eu preciso trocar a bateria. Certo, tá? E se eu quiser fazer alguma coisa, aí a gente continua. A senhora conta pelo menos uma história do seu pai. Do pai. Tá bom? Então tá bom. Tá pode. Joia. Beleza. Pode. Vamos lá. Ai, tá tão gostoso aqui no sol, né? Tá gostoso, né? É. É verdade. Daí você já... Vou lá conversando com ela, viu? Cozinhei muito, meu velho. É. Isso é carne de porco? A carne de porco. A minha mãe pegava e ensinava a gente, a gente não conseguia nem subir pro meu banquinho. Ah, tinha que botar o banquinho, né, pra ajudar. Que a mãe, ela falava, que todo mundo tem que aprender.
Tá certo. Não é? Essas coisas, tudo a mãe passava pra gente pequenininha, não era, não? É importante, né? É, hoje criança nem sabe mexer, né? Ah, se abusar, o pai e a mãe falam assim, não, pode ficar perto de fogo. É, atrapalha tudo, né? Porque daí ninguém sabe ninguém nada. Ninguém sabe nada. Isso mesmo. É, pode ver. Eu... Não pode chegar perto do cavalo, o cavalo é bravo. É, aí fica um monte. E vocês montavam sem cabresto, sem nada, sem, né? Nada. Sem sela, em pelo? É, né? Amarrava a crina do animal, dava um nó, é. Dava mais outro embaixo, dava mais nó. E pisava ali e pulava em cima. Pensa. Ah, vocês pisavam na crina amarrada? Pensa bem, olha a inteligência que era. Nossa. Né? Puxava aquela crinona, dava um nó, dava outro espaço pra ficar dois. Nossa, que legal. Não tá é uma coisa escadinha. Né? Muito interessante. E buscar a criança, o cavalo e o pai gritando, anda logo, já tem que sair, você tem que... Ó. Então enfiava o dedo naquele negócio lá. E subia. Saí com esse negócio direto. Eu tinha uma eguinha chamada. Como é que era o nome dela? Agora deu até um branco. Aturdia. Aturdia, ela fazia assim, ó. Cabelão dela. Cabelão dela. Aí já tava amarrada, eu só fui no pezinho. Mas ela fazia de propósito? É, porque ela já sabia que era por ali que eu subia, né? Em cima. Que mansa ela. Então eu lembro dessas coisas, gente. Olha, não tem criança nenhuma viu o negócio. Que não viu isso, né? Né? E eu falava mesmo, falando pro pai, eu vou buscar perdido. Só vou buscar perdido. Ok. Vamos lá continuar nossa historinha? Vamos, vamos. Vamos lá que o almoço daqui a pouco diz que tá pronto, né? É, já tá quase. É gostoso, eu já recordava. Olha lá, Maria, bem tirar depois. Bem, Maria. Não queima. Estamos saindo aqui. É, porque, ô meu Deus. Vamos lá, continuar. Os meus filhos vão amar. Depois que legal. Vou mandar pra eles. Meu filho vai amar. Eu vou mandar pra internet, eu mando pro... Manda, né? Que daí é bom. Então, gente, não é por esse negócio de amolar foice. Imagina uma coisa, você sabe o que é isso? Eu sei, mas eu quero que você conte. Isso é mesmo de amolar? Ou é o moedor de quirela? Ah, não. Aqui é, não. Esse é o moedor, né? Aonde será que está o amolador dele? Deve estar pra lá. Deve ser uma pedra, né? Deve ter. Ah, não. Não é isso aqui. Mas é coisas que tinha. Era normal lá. Tinha que ter isso aí, né? É, os, não tinha no que amolava a foice. Eles ficavam, né? Fazendo assim, capim. Ali para poder dar o corte. Isso, claro. Para eles roçarem, que senão não tinha condição, né? De como ia roçar, como ia mexer com. A vassoura aqui, tô lembrando da vassoura lá. Olha lá a vassoura que era. Vocês, né? Faziam vassoura também, não fazia? Fazia vassoura. Naquele tempo era, a gente cortava aquela. Como é que chamava? Guaxuma? Não era? Não, era uma própria. Que ela tem um rabinho assim, parece a vassoura mesmo. É o rabo de burro. É, daí a gente costurava, a mãe costurava. Costurava? Nossa, que chique. Passava com a agulha que o pai sempre costurou lá as... Que negócio que punha no burro, como é que chama? Cangalha? A cangalha. Então já aquilo lá, ele também já fazia a vassoura da minha mãe. Ah, é? Era, porque é mais ou menos assim. Você pega, né? Abria aqui as folhas e ali o pai passava aquilo. Ficava aquele vassourão. Tá, entendi. Ficava aquele vassourão. Baita vassourão, hein? É, não era pequeno, não era bem grande. Será que planta era que ela usava, hein? Ah, naquele tempo eles falavam rabo de burro. Ah, era rabo de burro mesmo. Já era. Porque daí fazia, ficava grandona. Sim. Aí vassourão. Rendia, né? Era. Essa aqui a gente usava mais assim pra, né? Dizer que. Varreu um quintal assim rapidinho, né? Não tinha um... Essa aí dá pra ver do que tá feita, não dá? Só fez o contrário, botou ao contrário. Ué, mas é aqui que a gente vestia ela mesmo. Ah, é assim ela que é faz assim, mesmo. É assim mesmo. Ah, tá certo. Entendeu? Quer ver? Deixa eu bater aqui, porque aqui é... Aí, você fazia. Ah, tá. E agora vai até aí, ó. Esse era o ideal. Vassourona, de marrava e fazia aí. Depois chegava no tamanho que queria. Estava pronta a vassoura. Vamos continuar a entrevista lá? Vamos. Tá bom, varrendo que tá quente. Tá quente aqui, né? Tudo era feito na base do que tinha em volta, né? Da casa. Era as folhas, era as, né? O que plantava, do milho também fazia, né? Aquelas
Do milho fazia o quê? As vassourinhas de mão, né? Minha mãe sempre fazia. Mas aí era para limpar o fogão de lenha. Fogão. É. É, já tinha aquelas vassourinhas próprias, né? Peteca, então, não fazia peteca? Peteca. Ah, aí mais uma, né? Tá lembrando. Tô lembrando, o que mais? E quem que fazia, por exemplo, o jacá? Meu pai sempre peneira. Fez. Meu pai fazia? Meu pai fazia. Jacá, peneira? Jacá, não, peneira ele não fazia. Peneira não. Não. Aí tinha uma senhora que tá de Dona Emília. Era muito famosa aqui. Uhum. Ela que fazia peneira de arroz, peneira de feijão, peneira de milho. Já era cada uma própria, né? Sim. Coitada, eu lembro que a mãe ia com a mão tudo estourada. Eu era criança e eu tinha muito dó, tadinha dela, mãe, né? Mas era o serviço, era o que ela ganhava. Era onde era que ela uma, ganhava. É, o meio dela ganhar o dinheiro, né? E por exemplo, o fubá, onde vocês conseguiam? Tinha ali o Zé Bernardo, que era lá embaixo, lá tinha o moinho. Que era de pedra? É, que duas daí pedras. A gente levava o milho e eles moíam pra gente. Uhum. Né, pra gente, lá o pai levava pra poder... É, o fubá que ele usava muito, né? O pai era comedor de angu, porque veio de Minas, né? A polenta daquele tempo, o angu lá que veio de Minas. Era tradição aqui, né? Que ele que tá trouxe, certo. Que fala que trouxe todas as coisas. E a farinha de milho, vocês comiam também? Não? Também. Esse a mãe tinha mojolo, socava. Ah, a mãe tinha mojolo? Tinha. De água, pô, aquele? Daquele de pá, tá? Pá. Eu acho que eu tenho uma foto dele lá em casa. Faça favor de achar, que eu se já eu falei com o Lorival, muito... ele falou que vai me mandar. É, eu acho que tem sim. Ô, Joana, você quer sentar ou quer falar aí mesmo do pai? Posso falar aqui mesmo. Vamos falar aqui então. É. Ô, Joana, a gente tá, você tinha me contado que você tá já escrevendo a história do seu pai. Já tô escrevendo. Por que que você tá escrevendo essa história? Porque é uma, assim, uma pessoa que trouxe muita coisa boa pra cá. Então eu acho que a gente tem que dar valor nessas pessoas, criar o meio pro povo. Por exemplo, arado. Arar a terra. O povo vivia no... Só na enxada. Na enxada. Meu pai de Minas, ele falou, não, não é bem por aí. Ele já trouxe o arado aqui. O arado. E os aí bois? Aí estão os bois. Quer dizer, os bois já veio. A vaca de leite. Aqui eu tirava de cabra, de coisas. Não tinha. Ah, não, não, não tinha, não. Meu pai pergunta aí pro meu irmão pra você ver. As vacas boas que ele foi ensinando o povo a tratar. Saber lidar foi o pai. Então eu falo bastante coisa que ele trouxe para cá, que lá em Minas já era. Uhum. Lá lidava com a, tinha cooperativa, lá era adiantado, aqui era, não tinha nada. Aqui não tinha nada. Então meu pai trouxe esse também, os gado, como tirar o leite. Sim. Nossa, o povo aqui quando vira o pai tirando o leite da vaca e sair Carbou. Correndo né, porque era coisa que não via. Aqui não via um negócio desse. Mas nem criava uma vaca, não criava bezerro? Não, não. Tinha o povo que lidava com gado... Pacote? É? Pacote. Carne, ah, né? Não carne. Tinha leite, né? Ah. Aí os gado leiteiro foi meu pai também. Foi um Entendi. Dos que, né? Depois trouxe o carro de boi, né? Que e como é que você tá fazendo essa história? Você tá perguntando pros seus irmãos? Como é, que eu fico perguntando para eles, né? Porque eles são mais antigos, eles né? Eles sabem, né? É. E você tá escrevendo num caderno? Tô escrevendo. Tem bastante coisa escrita já e eu quero, né, que todos tenham e nós passar isso aí como uma história que como, porque muita gente fala, nossa, que povo tem muita coisa, mas não sabe como foi feito pra estar aqui. Como foi conquistado, como né? Como que meu pai veio no lombo de um burro lá de Minas aqui. É ou não é? Eles não sabem que naquele tempo não tinha caminhão, não tinha nada. Uhum. O gado foi trazido por terra, dormiram quantos dias no caminho. Então eu quero contar por causa dessa história interessante, que é o que a pessoa desenvolvia para ter isso. Quando falaram para ele, ele falou assim, você está ficando louco. E ele falou assim, louco, sempre tem que ter mais um. Daí é tal negócio. Então é muito bonita a história do meu pai. E a minha mãe morreu falando nisso. Filha, escreve, não deu tempo de escrever, porque eu cuidei dela, né? Escreve daquele homem louco. Então, são coisas que eu tenho que passar isso. Então, e eu estou escrevendo o livro dele por causa disso. Eu quero ajuda por isso, porque eu quero saber, assim, como que a gente deslancha, assim, né? Como que é, daí, então, agora você vai ser meu ajuda. Vamos ver. Ô, Joana, o que que você guarda no seu pai de você, assim, coisa que você tem com você, que você aprendeu com ele, que você agradece ao seu pai? É ser muito honesto, ser firme no que você fala. Isso aí foi meu pai deixou um legado.
É assim, não tem como ser diferente. É assim, eu te ensinei assim, será assim. Então, uma coisa que hoje eu passo para os meus filhos, um homem honesto, a palavra sua, o que ela vale. É muito importante isso. Meu pai sempre deixou saber se, ó, quando você falar, você cumprir aquilo que você falou. Coisas assim que hoje meus filhos são tudo muito maravilhoso. Eu tenho um filho desenhista, eu tenho um filho que faz, tá fazendo um seriado lá da Record. Meu filho hoje, ele é um homem que você precisa ver. Então são coisas que eu ensinei, né? O meu pai era muito assim, muita gente fala, brincava, dava risada, mas na hora das coisas certas, seria muito sério. Temos que falar, ah, o pai falava bobeirada. Ele era alegre. Tem hora que o homem tem também, né, que ele chora também. Você viu o pai chorar? Eu via. Quando ele falava assim, a gente ensinou desse jeito, o bicho está fazendo daquele outro jeito, ele chorava. Essas coisas eu falei assim, agora hoje você tem filho, você passa por isso. Nós tudo tem essa fase, né? Ensina certo para poder você ver o certo, porque chorar, um homem chorar é importante, porque chorar é da natureza, é Deus que deu e Deus só Ele sabe, que às vezes você chora porque é melhor, para poder você viver o amanhã com certeza, né? Então eu tenho essas coisas comigo, estou escrevendo esse livro, estou contando a história dele, que até agora eu vou em Minas. Não vai demorar muito não, da onde era a nossa casa, as coisas, tirar as fotos, tudo direitinho, da onde nós saímos, né? Legal. Né? Porque daí conto de lá pra cá. Isso. Né? Que ele era um homem, que ele era, todo mundo falava que ele era um João Ninguém. E com o carro de boi dele, ele fez tudo isso daí, que todo mundo que tem isso aqui, é porque um homem era do carro de boi, era lá daquilo bem, lá né, que não é qualquer um. Como é que você põe ali 6 boi de carro ali e ensina para ele o que ele tem que fazer e o boi ouve a sua voz. Então, quando eu conto isso aí, a turma chora. Lá em mim, meu tio lá, ele chora. Fala assim, ele saía com aquele carro, assim, o povo falava assim, esse menino vai longe. E é verdade. É por as pequenas coisas que crescem conforme você sabe usar. E ele soube. Trouxe gente de lá, meus tios tudo vieram, mudaram para cá, hoje estão bem, graças a Deus, cada um tem suas casas. Então são coisas que ele é, para mim, um herói. Não tem mais o que falar. Então, Deus quiser, vocês vão ler o livro muito assim, bem daquilo que eu tenho. Minha mãe morreu falando nisso. Escreve daquele homem louco, aquele homem que tinha, aonde ele falava, eu só falava, vambora. Porque no seu eu confio. Minha mãe morreu falando isso. Escreve a história desse homem. E eu não posso deixar de cumprir. Né? É. Joana, você não lembra nenhuma canção que você cantava quando era criança? Você tá com o sol no olho, né? É. Tá ruim. Você lembra alguma? Uhum. Porque ficou muito legal você falando do seu pai agora. Tá melhor do que quando a gente ficava sentado ali. É, né? Você falou com emoção agora. É, foi verdade. É, tinha uma música que eu cantava, o pai gostava, minha mãe também gostava. Que beijinho doce que você tem. Uma vez que eu beijei ele, nunca mais beijei ninguém. Porque a minha mãe cantava isso para nós. Né? Então minha mãe falava, quando a turma falava, esse argentino rosa é um homem sem vergonha, gosta de mulherada. Ela falava, o que você tem com isso, vai cuidar da tua vida. Ele é o homem mais doce, é o homem mais bonito que eu já vi na minha vida. E eu aprendi isso com a minha mãe. Ele é um homem que é um homem honesto, trabalhador e é feliz. Aqueles que não são, problema de cada um. Eu não quero que fale um mal. Ah, ele está saindo com a mulherada. O que você tem com a vida dele? Cuida da tua, que eu sei cuidar do meu marido. E ele sabe o que ele está fazendo. Então, o que minha mãe passou para nós, que a minha mãe faleceu na minha casa, lá junto comigo, né, que ela amava muito estar com a gente, porque eu quando falava muito do pai, eu deixo esse legado também para os meus filhos. Não fale daquilo que você não viu. Não fale daquilo que você não sabe como foi. O pai chorava, as lágrimas desciam quando ele contava que o boi dele tinha morrido dentro do buraco.
Ele que tinha trabalhado a semana inteira o boi, não é? Aquele que ama a natureza, as criaturas, o legado que foi deixado para ele do carro de boi. Que ama e dá a resposta daquilo que ele fez e falou, se eu tivesse que começar, eu começaria tudo de novo. Quer uma coisa mais linda de um homem, né? Falar uma coisa. Então a minha mãe falava, sempre seja igual ao seu pai, filho. Nunca desista. Corra atrás daquilo que você tem certeza que é o melhor. E eu então deixo esse meu, né? No meu livro eu tô pondo tudo isso que a minha mãe falou. Escreve desse homem louco. Você não tem nem um pedacinho do livro, né? Não tenho, não tenho. Mas eu tenho em casa escrito bastante coisa. Vamos continuar essa história. Tô, né? Gostando. É, então, porque aí vai falar que, né? Onde se viu botar os filhos no cavalo, com o gado. Falou, né? Eu vou levar o que é meu e o que é bom. E eu quero que o povo de São Paulo vê o que a gente tem de bom. Então ele era um louco. Saí de lá montado num cavalo com o filho pequeno, dali os meus irmãos contam. Eu cheguei aqui com a bunda, já não tinha mais lugar. Sentava de um lado, sentava no cavalo. São coisas, né, que hoje o dali conta. O pai era louco. Mas aí a gente vinha a cavalo lá de Minas aqui, foi, é pra você ver, né? Então são hoje muito poucos que fazem isso, né? Então eu quero, aonde eu quero esse livro meu, assim, já com bastante, já escrevi bastante, que a minha mãe viva, ela queria. Ela falava, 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 eu estava escrevendo. Uhum. Aí algum falava, ah, mas você não vai contar das namoradas dele? Eu falava assim, não interessa. As namoradas fizeram parte quando, né? Para mim não interessa. E outra também, ele era um homem que dava atenção para todo mundo. Uhum. Né? Não faltou. Agora, em casa, o interpretar. Né? Ele tava, né? Isso aí é problema dele. Isso aí se deu lá, alguma também deu no pé também. Eu não. O Mineirão era meio lascado mesmo. É ou não é? Eu não posso. Isso aí, você que é filha dele, você que fala, né? Né? Eu não conheci. Eu não conheci. Isso aí é problema dele lá. Isso aí... Tá bom. Então, legal. São coisas, né, que a gente vai ter que pôr no livro com. Ô, Joana, obrigado. Foi muito legal esse pedacinho que você contou. É, isso aí é importante, né? Porque... Isso aí. Que a gente não deve falar daquilo que você também não... Com certeza, muito legal. É importante a gente estar falando daquele que deixou tudo para nós, você viu? Vamos falar o bom, né? Falar o bom. Que teve muito bom, né? Se esse aqui tem o que tem, aí tá aí, essas terras erradas tudo aqui... É por conta do trabalho desse do homem, trabalho, né? Desse homem. É. Ele era um louco.